gente começar o vídeo para descer, é importante compartilhar agora o máximo de pessoas. Quando eu chegar a 4.500, vai ter o sorteio, então vai ser só ano que vem, porque o ano já tá acabando, então vamos lançar a meta que é nós sempre. E hoje, galera, como vocês podem ver, tem peça da Sublimar de. Não, da Pílula de Sublimar. Que merda, mano. E voltou aquele tesouro do diabo. Aí tem, olha os prints que tem aqui, mano. Até que enfim, mano. Tá mais perto de nós colocar 5.0 na roupa. E a roupa tá 4.0. É, os caras estão tocando tudo bomba aqui, ó. Porque eu tô gravando esse vídeo na véspera de Natal. E hoje é dia 24, então vem com nós. Feliz Natal pra todos vocês. Feliz ano novo. Feliz final de ano. E é nóis sempre, mano. Aí tem a pela nível 17 que de graça aí pra nós. E deixa eu ver, vai certinho, né? É, vai certinho aí, uma prova de graça pra nós. E não perca, mano, que esse negocinho aqui é top bar. Imagina você ganhando 80 por dia, né, mano? É, bem difícil. É, no máximo você pode ganhar essa duas aqui, essa 10, 20 não passa, mas 80 piorou. 80 difícil de ganhar. Ah, já rodei uma vez, já ganhei essa bagaça aqui, ó. E também é provável que no final do evento eu vou gastar os L cupons, então, com 6 mil. Acho que é 6 mil L cupons. Eu vou deixar de renovar a capa para gastar nesse cupom. Não, nesse cupom, nesse evento. E vamos ver no que vai dar, mano. Porque eu quero tacar 5.0 na roupa até o final do ano, mano. Acho que nós consegue sim. Deixa eu ver, tá 4.0, né? Na roupa. E nós estamos com os nossos negocinhos aqui, ó. Estouro, estouro, estourado. Aí nós vamos tacar tudo final de ano, mano. Tudo final de ano mesmo. Então vem com nós, mano. Explosão de like aí. Deixa eu ver. Ah, eles colocaram também outras missões aqui, ó. Que ficou show mesmo. É, não ficou tanto show porque era assim de troca, mano. Não gostei muito não, mano. Deixa eu ver aqui a imagem do Facebook, né? Deixa eu procurar também aqui as missões. A imagem do Facebook tava aqui. Ah, também vai adicionar no Facebook. WhatsApp nosso, até baixo na descrição. O link do nosso grupo do WhatsApp. Vai lá. Entra com a moral lá, mano. E tamo junto, vem com nós sempre, mano. Vem com nós sempre. Deixa eu ver aqui. Ué, cadê as missões aqui, mano? A, B, C, D, né? Depois colete índices 100 pedras de avanço para resgatar os seguintes índices. Você vai ter que ter 100 pedras de avanço, galera, para vocês trocar pela essa bagaça. Mano, eu não recomendo, mano, porque, mano, é uma merda, mano. É, quem já tá full B3, recomendo. Mas quem não tá full B3, não recomendo. Não faz essa besteira de apertar aqui, senão você tá lascado na sua vida, mano. Aí depois, colete índices 100. Poção nível 2, poção 100 ints, nível 2, poção de prática, resgata os seguintes ints. Então, galera, é aquela poção de nível 2, mano. Deixa eu ver aqui, ó, se eu tenho um 100 aqui. É, 100 eu não vou ter, mas acho que eu vou ter uma amostra delas. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. É, eu não tenho, né, mano? Deixa eu abrir essa caixa aqui, ó, que vai vir a poção. Aí eu vou mostrar pra vocês. É, galera, essa poção aqui, ó. Você vai ter que ter 100, 100 dessas pra você. Pra você fazer a troca daqueles 25, mano. Ah, não sei, mano. Não sei. Vocês que escolhem essa bagaça. Eu não gostei dessas missões aqui e não gostei. Aí você pega 100 dessa poção aí no que eu mostrei pra vocês. E você vai trocar pela essa aqui. É 20, 25 dessa e você perde 100 da outra. É, não gostei, não gostei. Depois colete índice. 100 pílulas atualizadas de montaria. Eu não gostei, mano. Essa aqui piorou, mano. 100 pílulas de montaria pra essa merdinha aqui, ó. Eu não gostei, mano. Não gostei. Não vou trocar nunca, jamais. Que eu vou gastar minhas 100 pílulas de montaria. Que nós pode gastar. Que nós pode upar a montaria. Gastando upando a montaria. Então vem com nós, mano. Aí a outra aqui, ó. Depois colete índice. 100 bilhetes de aventura. É, aquele bilhete de aventura lá, galera. Você faz a aventura. É, esse aqui eu recomendo. O único que eu recomendo, mano. Mas o resto eu recomendo merda nenhuma. Então, beleza, deixa eu mostrar aqui pra vocês aqui o bilhete de aventura, né? O bilhete de aventura é bem simples, galera. Você passa aqui isso tudinho aqui, ó. Acho que você vai ganhar umas 30, se eu não me engano. Aí aqui mesmo já tá escrito, ó. Corte médio, 15. Pílula orvalho, 10. Erva zâmia, 9. Bilhete de aventura, 10. Ótimo, 10. Deixa eu ver. Bilhete de aventura, 8. Não, acho que aqui vai, não vai, acho que não vai vir umas 30. Mas acho que, é, vem bastante. Aí vocês vai troca lá, acho que é 10. Deixa eu ver. É uma. Não, é 10 por cada ilustração, né? Pelo amor de Deus, mano. É, recomendo pra vocês aí, pra vocês não ficar passando raiva no bilhete de aventura. Então, vem com nós, mano. Espero que vocês tenham entendido. É, me desculpe se eu gaguejei muito aí nesse vídeo.
E tamo junto, aí tem a Empires aqui, ó. Deixa eu ver aqui. Nossa, mano, Bracelete Furi... Nossa, Bracelete Furioso, mano. Eu fui ver agora, mano. Eu fui ver agora. Então, eu já vou tirar até as fotos aqui, mano, pra eu não perder... Eu não perder essa bagaça, mano. É, pena que é pulseira, né, Gabriel? É, pena que é pulseira, mas tá valendo, mano. Eu queria um anel antigo, mano. Então, deixa eu já mexer aqui a câmera aqui, ó, pra ficar suave antes pra nós. Deixa eu ver, vou começar aqui no meio aqui, ó. É... Templo, né? É cristal, né? Tão aquelas coisas, né? Deixa eu ver aqui. E aqui vai ter bracelete. Nossa, ótimo, bracelete. E é quase, ficou no quase, né? Aí eu vou arriscar o bracelete aqui embaixo, mano. Será? É, não foi. Então o bracelete tá aqui, ó. Até o próximo vídeo aí que eu vou estar pegando esse bracelete, mano. Com sucesso. Tenho certeza que nós vamos pegar com sucesso esse bracelete. E não... É, que pena que é pulseira, né? Porque se fosse anel, mano, já tava fugindo, já tava fazendo tudo. Então é com nós, mano. Super balão. Eu pensei que ia acabar ontem, né, mano? Mas acho que só acabou só os negocinhos de graça, mano. Agora o negocinho de troca vai acabar hoje. É, hoje é dia 24, vai acabar hoje. E eu pensei que caiu a internet, mano. Já ia ficar putaço da minha vida. É, beleza, acabou os grátis. Só vai ter só um negocinho de troca. E tamo junto, mano. Esse evento aqui, acho que eu peguei umas 5 pedras de avanço lá na minha conta free. Acho que foi 5 ou 6 por aí. Peguei acho que mais de. É, peguei isso tudo aí. Peguei bastante pedra de avanço na conta free lá e ficou explodidaço pra nós, mano. Ficou explodidaço mesmo. Então aí o mestre não sei o que. É, o jeito é pegar super pedras aqui, ó. Vacilei muito nesse evento, mano, porque. Ah, não sei, mano. Só tem só 2 dias também. Ah, nem compensa, sei lá. Dá uma preguiça e ficar as coisas lá. Aí também, mano, eu já tava até esquecendo. Eu vou pegar a ilustração aqui, ó. Vou lá no evento de troca. Vou trocar tudo, mano. Trocar é tudo mesmo. Deixa eu ver atividade de trocas, né? Cadê você, fi? Ah, você mesmo. Vou pegar tudo. Que se lasque aí, vou pegar tudinho. Aí vem três de cada aqui, ó. Ué, cadê, mano? Bugou? Não, bugou não. Tu disse que foi pro. Foi direto pra mochila aqui, ó. Suavontes pra nós. Mochila já tá lotada. Não, mochila não. Correio já tá lotado. É. Não tá muito não, porque ele apertou aqui, ó. Ele começou a piscar, mano. Sei o que aconteceu, mano. É, bugou o tanque. Vai, desgraça, vai, desgraça. Carrega, carrega, carrega. É, família, infelizmente bugou, mano. E vamos esperar carregar. Acho que noite já esquentou aqui, ó. É, noite já tá uns 220 já. E bugou, bugou. Beleza, ele voltou aqui. E não. Eu tô esperando. Tomara que não saia essa bagaça desse jogo. Tomara que não saia. É, vai sair, ó. Certeza que vai sair. Então esse é o print de hoje. É, não sei se vai ser o conteúdo do vídeo, mas. Tamo junto, mano. Tamo junto sempre. Vou tirar até a foto aqui, ó, pra nós fazer a troca lá do. Das figuras, né? Porque. É, também nem sei o nome, né, Gabriel? Pelo amor de Deus, né? Vou ver se tá full ainda, né? Deixa eu ver. Ixi, acho que nem tem, mano. É, esquece, nem tem. Ah, não, tem sim. Ah, não, esquece, tem não. Deixa pra lá, as figuras sumiu ontem, mano. Que bem triste, hein, mano. Será que isso aqui tem figura, mano? Príncipe do Gelo? É, bora ver agora, porque. Eu tava vendo esses índices, galera. Eu não vi se tinha figura, tá ligado? Bora ver agora, mano. Vamos ver agora essa bagaça. Deixa eu ver e. Nossa, mano. Que lag é esse, mano? Que lag é esse, mano? Por quê? Só porque eu tô gravando o vídeo? É porque deve ser isso, mano. Deve ser isso. Então, bora ver. É, tem esse negocinho aqui, ó. Deixa eu ver. Dia Juventude. É, Príncipe de Gelo tem, galera. Ótimo, mano. Nem pensar que tinha, mano. Então eu vou fazer as figuras dele mesmo. E deixa eu ver se de mulher tem. Acho que de mulher vai ter também. Tenho certeza que vai ter. E de mulher tem também. Então é com nóis, mano. Esse é o de por aqui. É, só queria só mostrar esses negocinhos pra vocês aí. Tamo junto sempre. Partiu, é nóis. E até depois do fim. Até final, bom final de ano pra vocês. Partiu, é nóis e fui!